I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game. Now we say, I need a break. Fala, evidencialistas de todo o plano terrestre, tudo bom com vocês? Aí sim, a lei aqui. E aí, já conferiu sua inscrição? Ainda não? Dá uma conferida. Se você ainda não for inscrito, inscreva-se aqui no nosso canal. Nós temos vídeos e lives todos os dias pra você. Então, se inscreva aí agora mesmo e vamos aqui pra mais um vídeo, né? Então, galera, eu estava conferindo a nossa página no Facebook e dei uma rolada aí no Facebook e me apareceu essa publicação aqui, ó, de um grupo de debate. A nova onda do Alexandre é negar a existência de pessoas, como Eratóstenes. Se a gente não viu de verdade, então ele não existiu? E eu o quê? Esse cara tá de brincadeira comigo, velho? Ah, não, já vou pra cima igual um pitbull, né? Hof, hof! E daí eu vi que não era pra mim, cara, era pra outro Alexandre, né? E daí eu, ah, tá bom, né? E daí olha aí, ó, pra outro Ale, ó. Os Ale estão se multiplicando na Terra plana, meus amigos. Estamos se multiplicando, não vai sobrar nada pro Globo. E daí vamos ver o que o meu xará disse aqui, ó. Típico de globaloide, eu posso, mas eles não podem. Exumação de Eratóstenes para provar a bola molhada giratória? Nada, né? Vai ter necrópsia? Necropsia? Não, não, né? Você nega a Deus? Porque eu não poderia negar Eratóstenes. Qual é o seu privilégio? Cada um acredita no que quiser, certo? Um criou todo o céu e a terra, e o seu, entre aspas, Deus Eratóstenes, super poderoso, usou um graveto e sombra, e adorado por vocês. E pior que eles pegam aí uns caras, né, do folclore, da ciência aí, né, como Albert Einstein, Isaac Newton, Eratóstenes, e são reverenciados, adorados como deuses mesmo, galera. Exatamente, né? E daí eu retorno a pergunta aí, né? Igual o meu xará fez ali. Eu retorno a pergunta aí pra todos os globalistas, né? Então quer dizer que vocês podem nos afrontar, né? Ah, vocês nunca viram Deus e diz que ele existe. E aí, você já viu Eratóstenes? Você já viu Eratóstenes? Ficou ruim agora, né? Pois é, né? E daí, galera, eu comecei a pesquisar. Cadê o túmulo? Cadê o túmulo de Eratóstenes? Não existe, meus amigos. Não tem. Não tem o túmulo desse cara aqui. Porque esse cara aí, dentro da pseudociência do Globo, ele é super importante. Porque supostamente foi ele, né, que oi, mediu a curvatura da Terra, né? Mediu a circunferência da Terra. Será que esse cara existiu mesmo? Será que... Porque eles dizem que Deus não existe. Eu tenho o direito de questionar a existência desse cara aqui, então. Daí eu faço a pergunta. Será que esse cara existiu mesmo? Né? Será? Olha a cabeça desse cara aqui, velho. Cabeça parece uma bola. Eita, bicho estranho. Né? Cabeça parece uma bola ali, ó. E daí... Eu entendi a referência, velho. O sarcasmo. A cabeça de globo, né? Olha ali, ó. Tem uma bola em cima da testa ali, ó. Ah, eu entendi, cara. Nossa. Os caras tiram muita onda dos globaloides aí. A cabeça do Eratóstenes é um globo. Olha ali, galera. Meu Deus do céu. Que tirada de onda. Eles gostam disso aí, né? Mas vamos lá, né? Então, eu andei pesquisando. Galera, não se acha o cemitério. Não, você pode procurar à vontade. Você não acha o cemitério. Não acha. Não acha. Né? E daí, supostamente, esse cara viveu, olha só, antes de Cristo. Supostamente, esse cara viveu antes de Cristo, né? Nasceu em 276 e faleceu em 194 antes de Cristo. Daí vem outra coisa aqui. Por que que os globalistas aí nos chamam de medievais? Ah, os terraplanistas são medievais. Peraí. Vocês acreditam numa teoria, num cara que nasceu antes de Cristo? Antes da era medieval. A era medieval basicamente começou ali em 500 depois de Cristo e acabou em 1500. Mais ou menos por aí, né? Nessa média aí.
E daí vocês nos chamam de medievais e acreditam numa teoria, num cara que veio antes da era medieval, antes de Cristo? Eu não entendi. Não entendi. Ué, não entendi, né? Esse cabeça de globo ali, ó. Cadê o cemitério que esse cara foi enterrado? Cadê o túmulo dele? Porque é um cara de grande importância dentro da ciência do globo, né? Da pseudociência do globo, né? E aí? Cadê? Você não encontra. Ó, túmulo de Eratóstenes. Não tem. Não existe, galera. Não existe. Quem prova que esse cara existiu? Cadê a prova que esse cara existiu? Né? Teriam que exumar ali os restos mortais dele. Mas cadê? Pois é, né? E sabe o que é isso aqui, galera? Um fantoche, um espantalho criado pela pseudociência. Um espantalho criado pela pseudociência. É barbadinha, galera, criar um espantalho, um personagem e embutir ele na história. É barbada, tá? Tá aí, ó. Um espantalho criado pela pseudociência. Esse cara aí, pra mim, nunca existiu. Nunca, né? E tô no meu direito, hein, de questionar. Tô no meu direito de questionar a existência desse cara. O pessoal do Globo questiona a existência de Deus, tá? Eu tenho o direito de questionar a existência desse cara. E pra mim, realmente, como falou aí o meu xará aqui, ó, Alexandre Rodrigues da Silva, esse cara nunca existiu, né? Vamos fazer a exumação dele pra provar a existência dele? Cadê o túmulo dele, então? Pois é, né? Não usam mais nem experimento dele, porque viram, né? Porque dá o mesmo efeito, um sol pequeno e próximo. Tiraram da equação daí o experimento de Eratóstenes, né? Carinhosamente conhecido por nós como Eratóstenes, né? Pois é. Colocou um sol a milhões de quilômetros de distância, super grande, e disse que a Terra era uma bola. Ai, pelo mundo de careta, né? Então é isso, galera, né? Vamos aguardar aí. Onde está o túmulo de Eratóstenes? Será que ele existiu mesmo? Pois é, né? Então deixe seu like, vamos continuar questionando toda a pseudociência, todos os personagens dessa ciência folclórica do globo aí. Certo, meus amigos? Então estamos juntos, até o próximo vídeo, e hoje tem live, hein? Às 21h30, beleza? Espero todos vocês, valeu!